Parece que o lado de lá, daqui pra lá, sente muito mais tesão do que a galera do lado de cá? Não! Eu quero ouvir o grito da galera do lado de cá. Você. Tá fraco, mais alto! E agora o lado de lá? De cá! De lá! Quero ver a galera assim na mão, energia! Vai! De um! Atenção, para quem não sabe, começou hoje o momento nacional do sexo. Salve, Eduardo.